Um adolescente de 13 anos, morador de Cabo Frio, foi hospitalizado após ser imunizado contra a febre amarela. Ele teria sofrido fortes reações à vacina, por isso voltamos agora com Daiane Zanellato, que tem mais detalhes sobre esse caso. Daiane, o que aconteceu com esse menino? Bom, Salutiel, a Prefeitura de Cabo Frio nos informou que o estado de saúde do menino é estável e que ele está se recuperando no momento. Ainda segundo a Prefeitura de Cabo Frio, desde a primeira internação, há cerca de 2 meses, o menino de 13 anos teve a suspeita de febre amarela, sendo notificada a saúde coletiva. O caso evoluiu para uma artrite séptica e uma osteomielite, que é uma inflamação nos ossos, mas que não podem afirmar que foi por decorrência da vacina ou da febre amarela. Ele foi transferido no último domingo para um hospital em Duque de Caxias devido ao quadro e uma cirurgia estava prevista para hoje, Salutiel. Nós tentamos contato com o hospital de Duque de Caxias, mas não conseguimos contato e aguardamos o parecer da Secretaria Estadual de Saúde. Ok, obrigado, Daiane. Mais uma vez, todos nós vamos ficar aguardando as respostas. É muito difícil. Eu fico pensando na situação dos pais que levaram o garoto para vacinar. O garoto teve essa reação toda. E aí os diagnósticos são muito demorados, até saber o que está acontecendo. Eu vou te contar.